Boa tarde, gente. Ó, estamos fazendo aqui hoje a fogueira. É uma tradição do nosso Nordeste, do nosso sertão. É a tradição da fogueira de São João, São Pedro e Santo Antônio. Hoje se comemora a fogueira de São Pedro, gente. Vou mostrar aqui para vocês a fogueira. Quero pedir a vocês que vão lá no meu canal, Cícera Barbosa, 1977. Se inscreva, deixe um joinha e compartilhe, que é para outras pessoas conhecer nossa vida aqui do sertão, gente. Isso aqui é nossa tradição, é raiz, é a história do nosso sertão, gente. É a fogueira, é a quadrilha, é as bandeirinhas, é o balão. Todas essas coisas faz parte do nosso sertão, gente, da nossa tradição. Eu acho que todos os sertanejos, quase todos os nordestinos hoje, se usa fazer a fogueira, né? Aí tem a fogueira de São João, que é feita dia 23 de junho, e a fogueira de São Pedro, é dia 28 de junho. E o dia é dia 29, né? Amanhã, hoje, é a véspera do São Pedro, gente. São Pedro, que é um dos santos mais poderosos do céu. A gente diz que é o nosso chaveiro do céu, é São Pedro, gente. Para a Igreja Católica comemora hoje o nascimento de São Pedro, gente. Daqui a pouco a gente vai colocar o fogo na fogueira. Para assar o milho e fazer o churrasco, gente. Quero agradecer a todos vocês que vão lá no meu canal, Cícera Barbosa, 1977. Pedir a todos que se inscrevam. Aqueles que não for inscrito ainda, se inscreva. Deixa um joinha e compartilhe, que é para outras pessoas conhecer a nossa vida aqui do sertão, gente. Nossa tradição. O pão, gente, é sempre que a gente está fazendo os vídeos. Ele sempre está ali de uma banda. Gosta muito de sair nos vídeos. Fica por ali, gente. Quero mandar um abraço para todos os meus seguidores. Aqueles que hoje vão dançar forró. Dançar quadrilha. Quero agradecer a todos, gente. Estamos aqui no nosso sertão de Alagoas, sítio Remetedeira, Santana do Ipanema. Muitos cantos hoje está se comemorando, muita festa, muito forró. Muita sanfona tocando, gente. E muita alegria. Se comemora o dia de a véspera de São Pedro, né? Que amanhã é o dia. Nosso clima, gente, aqui é assim. Nosso clima nordestino. Hoje o céu amanheceu limpo, poucas chuvas, né? Hoje vai ser uma festa maravilhosa, porque o São João aqui, gente, foi muita chuva. Hoje promete que vai ser mais estiado, gente. Terminou. Quero agradecer a todos vocês que vão lá nos meus vídeos, curte, comenta, compartilha e deixa um joinha, gente. Esse foi mais um pequeno vídeo para mostrar para vocês a tradição do nosso sertão. É a fogueira de São João, Santo Antônio e São Pedro, gente. Hoje é a fogueira de São Pedro. Se comemora
Tem Tá aí. muitas festas. São Pedro que é um santo muito Fica aí. conhecido no céu. Fica aí. Fica aí. Vá, Tchau, tchau, gente.